Oi, gente! Hoje estamos em Curitiba e vamos mostrar para vocês algumas atrações de Natal aqui da cidade. Vamos lá? Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. Bom, então a gente tá na rua iluminada da família Moleta, é isso? É. E aqui é um lugar que é um dos pontos mais importantes, né? Pra vir passear. Olha que bonito que é lá na frente. Como é que funciona aqui, você sabe? É tipo uma vila que o pessoal... É um condomínio fechado, né? Uma rua de condomínio fechado da família Moleta. E eles decoram as casas com muitas luzes. É bem tradicional e bem antigo aqui em Curitiba. Custa R$25 a entrada inteira por pessoa. E daí como é que você fez? Eu comprei pela internet. O site a gente vai deixar na descrição. Compramos, daí a gente furou a fila, né? Só entra direto, não precisa entrar na fila da bilheteria, que é gigante. E aí ela segue longe, que lá no final tem uma apresentação, tem mais coisas lá no fundo, eles fazem uma apresentação lá de luzes, com som, tava bem legal. Ponto, a gente tem um food truck ali na frente. E aí, com certeza, eu vou comer, porque eu sou morto de fome. Ah, e teu Papai Noel, o que você paga? Tipo, R$18 por foto. Foto profissional. Foto profissional, logicamente. Olha a fila aí, ó. Não dá pra ver nem o final da fila. Não dá nem pra ver o final da fila. A gente comprou antes, daí não pega a fila ali. Segue muita, muita fila. Muita fila mesmo. Então agora a gente chegou no Jardim Botânico, que é uma das atrações de Natal aqui de Curitiba. E a gente chegou um pouquinho mais cedo para conseguir vaga nesse estacionamento que tem na parte da frente aqui, que normalmente lota, né? Só que hoje é um dia que tá um pouco chuvoso, então a gente tá sentindo que o movimento tá um pouco mais baixo também. E é dia de semana, quinta-feira. E é dia de semana, né? Hoje é quinta-feira. Então a apresentação começa às 7h30 e a gente já tá às 7 horas agora, já tá esperando um pouquinho aí e daqui a pouco vai começar. Vamos caminhar aqui por esse trecho e vamos acompanhando a gente aí. Aqui nesse caminho, essas são cerejeiras, né? Que durante o inverno elas ficam toda rosadinha com as flores, né? Agora elas estão amarelinhas. Só com folhas. Só com folhas. E lâmpadas agora. É uma jabuticabeira amarela. Olha esse portal, tá bonito, hein? É lindo. Nossa, vamos fazer o seguinte, ó. A gente sobe ali, ó. Daí a gente consegue ter uma visão lá de cima. Ainda não acendeu tudo, né? Porque... a gente chegou um pouco cedo, mas daqui a pouco vai estar mais cheio. Aqui tem esse portal, o pessoal vai se preparando para começar o show ali, né, a apresentação. Aqui não tem muito mais o que fazer, não sei esperar escurecer agora. Mas aqui a gente já está nesse jardim francês de volta. O que acontece bastante aqui, o pessoal chega de excursão, agora há pouco chegou várias vans e ônibus ali no fundo. O pessoal está vindo em peso agora para ver, né, que a apresentação vai começar daqui a pouco. E... a Mônica dando tchau lá no fundo, ó. Então chega o pessoal em peso agora aí mesmo e vai se acumulando aqui pra começar a apresentação, né? Aí, ó, bastante gente, até tem o pessoal ali de bandeirinha, né? Que é provavelmente de excursão. E lá na frente acumula, né? Alguns ônibus ali, o pessoal vem vindo pra cá. Porque o espetáculo já vai começar.
Agora a gente veio aqui na feirinha de Natal, que fica na Praça Osório, que é bem do lado do Palácio Avenida. Ele tá ali atrás, a gente vai primeiro passar pela feirinha, comer, mostrar um pouco, é a feirinha de artesanato de Natal, né? E é bem legal. Nós temos uma figurante aqui hoje. Olha que bonitinho, um Snoopy de Natal, vai levar de presente. É um chaveiro de Snoopy de Natal, de massinha, não sei, biscuit? Acho que é um biscuitzinho. Biscuit. Os mortos de fome estão buscando comida agora. Vamos ver o que a gente acha aí pra comer. Aqui já tem uns food truck, ó. Lá no fundo tem quentão. Normalmente tem só no inverno, mas acho que aqui é meio tradicional, né? Isso aqui, pelo jeito, é pastel. Aí tem umas empanadas aqui. Tem X pernil. Tem um negócio de Itália lá, dá pra dar uma olhada depois. Coisas boas, ó. Polonesa também. Coisa da Bahia, Bolívia. Ah, tem bastante coisa aqui, meu. Aqui continua um pouco, ó. Tem esse Oriente Luz, ó. Deve ser louco aqui, ó. Tem uns pastéis de nata, gaúcho, ó. É bastante diversidade. Eu tô mais pra pegar um... E aí, vamos escolher o quê? Eu tô mais pra pegar um pastel? Vamos ver o que mais. Tem um Bolívia ali, vamos lá. E aí? Acabei de pegar um prato típico de outro estado. E aí, tava bom? Não tava bom. Comi inteiro pra não jogar fora o dinheiro, mas não tava bom. Então a gente nem vai mostrar. Nem vai colocar no vídeo. Vamos só coisas daqui. É. Aí, ó, pelama pra quê? Espetinho, né? Espetinho de... Não tem erro, né? Alcatra. É o catra. Muito bom, R$10. E vamos seguir. Quero mais. E aí, o que, que tem agora aí? Pamonha. Pamonha pra finalizar? Só pra encerrar o dia. É que o primeiro salgado não tava muito bom, não, né? Não. Vamos ver se isso aqui vai valer a pena. Ah, e hoje nós estamos acompanhados. E os amigos pegaram um... Sanduíche de costela defumada. Costela defumada. Uhum. E esse aí é o quê? Também. Também com costela defumada? Só que tem bacon, mas. Só que essa é costela vegana. Essa é costela vegana. E vacas felizes. Essa aqui é costela carnívora. Carnívora. De vacas felizes? Não, tristes. Tristes. Coitados. Vacas criadas no pasto. E a pamonha, tá boa ou não? Tá boa, tá boa. Tá boa? Valeu a pena? Ah, eu acho. Valeu os R$40 que você pagou nela? 12. Olha, agora são 9 horas, a feirinha já tá fechando, ó, o pessoal tá fechando as barracas. A gente vai dar uma olhada ali no Palácio Avenida, né, que é onde tem a apresentação das crianças, né, do coral das crianças. E esse ano, excepcionalmente, eles fizeram essa roda gigante que normalmente ficava na Praça Santos Andrade, que é um pouco pra frente lá. Mas eles trouxeram aqui pra Boca Maldita. Vamos dar uma olhada mais de perto ali. E aí é isso, e é pública, né, não precisa pagar, né, ela é gratuita, inclusive, né. Ela é patrocinada pela Boticário, né, pela parceria, Prefeitura e Boticário, é gratuita. Legal, olha. Aí passando aqui, ó, a roda gigante, que normalmente não tem, mas esse ano teve. A gente tá indo em direção ali ao que é o Palácio Avenida. Aqui é Boca Maldita e mais pra frente ali é a Rua 15 de Novembro. E também tem alguns enfeites de Natal. Ó, a filhinha que tá aí, ó. Tem policiamento aqui pra dar um apoio. Querendo ou não, né, todo lugar que tem bastante gente acaba tendo os tal dos pickpockets, que tá famoso aí, né? Então é bom ficar sempre de olho. E aqui a gente vai chegando no tal do Palácio Avenida. Finalmente, voltamos aqui, hein? Nossa! A Mônica trabalhou em algum desses aqui, acho que foi em 2019, né? A Mônica trabalhou de voluntária, dando assistência para as crianças, foi bem legal, né? Foi. Aqui acontece o coral, né, do Palácio Avenida. Das crianças, né? Esse ano vai acontecer acho que dia 16 e 17 de dezembro. É só um final de semana. E vai ter ensaio no dia 15. Então aproveita. Ó, agora a gente acabou de ver as apresentações aqui, que não tem apresentação nenhuma, né? Decorações. E aí agora a gente passou um pouquinho nessa loja que a Mônica viu e quis entrar. Coisinhas. E aí a gente vai agora pro Parque Tanguá, que lá tem um visual bem legal também no Natal. No fim, chegamos aqui no Parque Tanguá e tá fechado, porque fecha às 10. Todas as atrações de Natal encerram às 10 aqui em Curitiba. Então chegamos nele e tá fechado. Que vergonha. Curitibanos que não moram em Curitiba. E agora, estamos chegando onde? O Parque Barigui. É um caminho de luz bem bonito aqui.
também estreou um parque de diversões, mas esse é pro ano todo. Olha lá ele lá, ó. A gente chegou bem tarde, tá na beira de fechar e a gente tá correndo lá, porque a gente demorou a chegar. Ó, e essa altura do campeonato já tem até uma quantidade significativa de vagas aí, que já acabou o show, teve um show agora há pouco, né? De luzes, e a gente perdeu ele, porque a gente chegou tarde, mas não podia deixar de ver, né? Parque Barigui é um dos mais legais que tem. Ó, e daqui a gente já enxerga lá na frente, é tipo um caminho bem bonito, aquela árvore de Natal lá no meio. Não sei se vai dar pra ver no vídeo agora. Vai ser bem legal a gente falando ofegante no vídeo, né? Correndo! Aí tem esses jatos d'água aí, ó. Como se fosse um chafariz. E não sei se vai dar pra ver, mas ele joga um spray pra cá, porque tá ventando, né? E aí ali na frente já tem aquele caminhozinho, que é uma parte mais bonita também. Nós perdemos o show, não, acredito. Perdemos. Olha o spray passando. E aí, se esquivou do spray? Pouco, mas tá molhando. Tá pesado. Bom, e é isso. Todo mundo que participou da apresentação, que não é o nosso caso, né? Tá indo embora, a gente chegando. A gente chegando. Caramba, olha o tanto de gente que tem voltando agora. Ou seja, tava bem movimentado aqui, né? Tá. Comparado com o do Jardim Botânico, parece que tem bem mais gente, né? Ah, bem mais. Também hoje é sábado, né? Hoje é sábado, é. A gente ia ido na quinta-feira no outro, do Jardim Botânico. Olha que bonito. E aí, chegamos no caminho de luz. Tá lotado, gente, saindo. A gente nadando contra a correnteza aqui. Dá pra ir do outro lado, né? A gente ia do outro lado e voltava. Bem, né? Junto com o fluxo. É que provavelmente o show esse ano deve ter acontecido mais próximo lá do lá, né? Olha que legal, meu. Ficou muito bonito isso aqui. Vamos entrar ali? Vamos entrar ali. Rapaz, quanta gente. Aqui é o fim, olha que bonito que é lá pra trás. Ficou muito bonito. Ficou muito bonito. E aqui a gente já vai chegando perto dessa árvore de Natal gigantesca aí. Rapaz, que legal. Olha lá o caminho, que legal. É, lá no meio das árvores, né? Aham. Vamos chegar lá já. Eu não tava esperando essa quantidade de pessoas. O estacionamento tava bem cheio, as pessoas estavam se enrolando ali pra conseguir estacionar. E a gente conseguiu uma vaguinha bem... Tipo, eu vi o cara saindo, corri pegar a vaga. E aí tamo aí, ó. Agora vai ser assim, tá todo mundo embora. Ah, se soubesse tinha vindo mais tarde. 5 minutinhos. Esse é o Parque Barigui, esse é o lago meio que central dele, né? E aí a árvore fica lá no meio, ó. Provavelmente teve fogos de artifício, a gente viu no caminho. Longe. Chegando de carro aqui, a gente foi vendo e falando, ih, perdemos já. Os fogos. Foi por minutos a gente perdeu. Nossa, é. E no fim das contas, que dia é hoje? 9 de dezembro. Verão? Nem verão é. Mas tá frio. É pré-verão. Tá 16 tá graus. Blusa. Todo mundo de blusa, se você for ver. Nós estamos de blusa aí, ó. É. Tá um friozinho até gostoso porque remete bem a cara de Curitiba, né? Super. Super Curitiba. É, e que seguindo nesse canto próximo da árvore aqui, né? Ó, a gente chega nesse caminho aqui que o pessoal normalmente faz tipo piquenique, etc. Mas eles fizeram essa teia aqui de luzes. Olha que bonito que ficou, meu. Ficou muito charmoso isso. Tá bonito aqui, né? Nossa, muito. Tá bem mágico, né? Achei que ia ser tão bonito, e tá muito bonito. Nossa, a gente se chocou, porque aqui é um parque mais tranquilo, assim, não é tão visado, mas ficou muito legal. Normalmente no Natal ele é mais simples, né? No Natal é mais simples. Às vezes eles faziam um caminho drive-thru de carro, né? Mas agora eles fizeram assim, ficou bem bonito. E olha que vista legal que tá aqui, ó, da árvore, com o parque de diversões lá no fundo, ó. Ficou muito legal o caminho iluminado lá. Muito legal, ficou muito bom esse ano. As águas ali, né? Seria uma pena se a gente tivesse perdido o show, né? Mas nós perdemos. Perdemos. Mas só isso já valeu a pena.
Então é isso, a gente acabou perdendo esse show aqui, mas todos eles têm horário marcado e dia marcado também. É legal de você acompanhar pelo site. Vale bem a pena, assim, você olhar, né? Ó, dia tal vai ter show de drones e no tal lugar, não sei o quê. E alguns que a gente pode destacar é, por exemplo, o Passo de Liberdade, que é muito massa de ver. É tipo uma apresentação com projeção, é bem legal de ver mesmo. Tem também o Palácio Avenida, que é muito bonito, com o coral, né, das crianças. Acho que é o meu favorito, até porque eu já participei. Mas ele é muito bonito, mas só ocorre um final de semana agora. E também tem muitas outras atrações do Natal Luz dos Pinhais aqui de Curitiba. Espero que vocês tenham gostado de curtir um pouquinho do Natal aqui de Curitiba, mas todo ano tem atrações novas e incríveis. Vale a pena conhecer o Natal de Curitiba. Se vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal e de seguir a gente lá no Instagram, @go.aventuras. Tchau!